crash on me. Ancient of days, it's you I will serve. As we seek your face, as we sing your praise, at the sound of your voice, mountains move, nations rise. Hosanna to the King. Então, acho que da maneira mais improvável possível, a gente se conheceu na faculdade. Eu não imaginava que era a pessoa que eu estava procurando até então, mas hoje eu sei que era. Não foi lá muito romântico, mas hoje eu sei que ele é o homem da minha vida e eu agradeço a Deus todos os dias por ele estar aqui e do meu lado. Eu conheci a Gi num momento muito legal das nossas vidas, que foi quando nós ingressamos na faculdade. Um período muito feliz, de muitas festas. E numa dessas festas, sem pretensão nenhuma, nós nos conhecemos numa festa de uma amiga dela da República. Nas festas de República, né, muita bebida e pouca comida. Então eu estava junto com um pessoal conversando, a gente achou melhor encher o bolso de salgadinho para garantir para mais tarde tomar cerveja. E nisso, ela quis me conhecer. E no final da noite eu estava com a bolsa, com o salgadinho tudo amassado. E de lá para cá foram 10 anos de muitas alegrias e estamos sempre juntos. Gi, te amo, quero ficar com você para sempre. Depois desse período, eu vim para cá, para Campinas. Aí ela passou num concurso, veio para cá e nós decidimos que queríamos ficar juntos. E fui pedi-la em casamento no ano passado e agora esse ano vamos nos casar. O pedido de casamento foi engraçado, ele me deixou muito nervosa porque na hora ele disse que tinha contratado uma banda e a gente estava num restaurante meio que chiquezinho assim, e falou que contratou um seresteiro que ia chegar lá e que ia causar, e eu morrendo de preocupação. Mas no final não era nada disso, ele veio com buquê e depois de tanto tempo junto, foi maravilhoso. As we sing of the sound of your voice, mountains move, nations rise, Hosanna to the King. The author of life, on your wings will fly. You're gracious and wonderful, home for all the lights. O Douglas é meio brega, mas ele é meu príncipe. É assim que eu chamo ele há muito tempo. Já é motivo de piada, mas ele é meu príncipe. E é o homem da minha vida. Ele me ensinou tudo. Graças a ele, hoje eu sou muito melhor do que eu era. A gente se completa. Eu acho que ele me ensina diariamente. Ele é meu companheiro, meu amor. Só tenho que agradecer por ele estar comigo. Gi, nós vivemos tantos momentos felizes, momentos tristes, e sempre soubemos contornar as adversidades, né? Eu gosto muito de você, você é um símbolo de companheirismo. Eu te amo muito e quero ficar com você para sempre. Te amo. As
our praises lifted high.